Então é isso, depois dessa vinheta maravilhosa feita pelo Gui, a gente roda o nosso primeiro meme de produção, nosso primeiro meme aqui no Tomando os Memes de Produção, é uma charge com relação a essa seletividade da imprensa que a gente mencionou no começo do programa. Por que que a imprensa é seletiva? Por que que uma morte na Europa vale 100 mil vezes uma morte na África? E aí tem essa charge do Latuf, que a gente pode usar também como um meme, que é, assim, é triste, mas é mais pura verdade. Lá, a mainstream media, com a sua câmera virada, de costas para a mãe palestina com uma criança nos braços. É triste essa charge do Latuf, que é de 2020, como vocês estão vendo aí, não é nova, não é com relação ao que está acontecendo hoje, mas é triste e muito real. Ali a faixa de Gaza ao fundo, o avião israelense voando em cima. Pode tirar, Gui, eu queria mostrar isso, porque tem a ver com o que a gente falou no começo do programa. Sim. A segunda, Sinara, eu discuti muito isso com o Rovai outro dia, porque a gente sabe, obviamente, que o Jair Bolsonaro é um sujeito homofóbico, misógino e tudo mais. E aí estava aquele assunto sobre o filho 04, o Jair Renan, ser homossexual ou não. Nos últimos, eu pessoalmente acho que é um assunto sobre o qual a gente não deve tratar. Embora o pai seja um homofóbico, e talvez por isso vire notícia, eu acho que a gente tem que deixar isso no esquecimento. Não é um assunto. Para mim, é um não assunto. Só que é o próprio Jair Renan que está insistindo em dar entrevista sobre esse assunto. Eu não sei se você viu a última. Na última, ele culpou o PT. E isso é inacreditável. Aí a gente tem que realmente... A gente tem que realmente falar sobre o assunto. Porque ele foi dar uma entrevista para o Léo Dias e disse que estava bêbado quando mandou mensagem, porque foram descobertas mensagens no celular dele, em que ele pede para o amiguinho dele lá não abandoná-lo, para eles ficarem uma última vez, darem uma rapidinha e tudo mais. Isso está lá. E aí o Léo Dias, diante dessas mensagens, pergunta se elas são verdadeiras. Ele diz que são, mas que ele estava bêbado e que, na verdade, quando ele estava bêbado, deram um banho nele. Esse amigo foi lá, mandou a mensagem do celular dele, que não tem senha, para o celular desse amigo, e depois apagou só para ele. E ele nunca soube dessas mensagens, que, na verdade, comprovam que simples isso, que ele tem relações homossexuais com essa pessoa. Mas ele só está trazendo esse assunto de volta porque o próprio 04 está trazendo e dando entrevista sobre isso, né? Então, a gente fez um meme mostrando quem é que está por trás desses conselhos. O anjo, o Asaf, só pode ser, né? O que, que eu digo, anjo? Diga que você bebeu, meu filho. E é isso realmente que ele disse. O anjo que tem sempre uma versão para cada uma das coisas. Esse meme está circulando por aí, graças a essa entrevista que o 04 tem dado a várias, agora ao Léo Dias. Enfim, de novo, é um assunto que eu não gostaria de tratar, já tinha dito isso ao Rovai, mas foi o próprio sujeito que trouxe esse assunto. E agora, saindo dos memes, Sinara, eu só queria fazer uma lembrança aqui, que a gente não fez, porque hoje é segunda-feira, dia 9 de outubro, e na madrugada do dia 8 para o dia 9 de outubro, foi assassinado na Bolívia aquele que talvez tenha sido um dos maiores lutadores, um dos maiores representantes da luta pela justiça social no mundo. Eu queria deixar aqui minha homenagem à foto, bota aí, Gui, minha homenagem à morte, minha homenagem à memória, né, de Ernesto Guevara de la Serna, Ernesto Che Guevara, morto covardemente pela CIA e por oficiais bolivianos na Bolívia, na madrugada de 8 para 9 de outubro de 1967. Che vive e fica aqui a nossa homenagem a alguém que vem sendo tão, né, vilipendiado pela mídia de direita, né, Sinara? Cuja história, pode tirar, Gui, obrigado, cuja história vem sendo deturpada por esses arautos da extrema-direita. Viva Che Guevara! Morreu no ano que eu nasci, 67. Olha só, eu queria comentar essa história do Jair Renan. Eu discordo de você, Felipe. Eu acho que a gente tem que falar sobre a suposta homossexualidade do Jair Renan, sim. Porque o pai dele é um homofóbico e ele disse que se tivesse, que preferia ter um filho morto do que um filho homossexual. Esse então, é o argumento do Rovai. Essa é a questão. Essa é a questão, certo? Então, assim, existe uma contradição aí que a gente precisa mostrar e explorar, né? E eu achei interessante que o Jair Renan
tenha falado que foi culpa do PT, né? Culpa do PT. O PT está por trás do rompimento do namorado dele com ele, e é a culpa do PT. Eu fiquei pensando assim, nossa, imagina se vira moda. Todo cidadão de bem, né? Cidadão de bem, homofóbico, pego, transando com homem, agora vai dizer que é culpa do PT. Nossa, que legal! A desculpa ideal, é culpa do PT, gente. Eu fiquei a fim de transar com outro homem, é culpa do PT, mas lógico, né? É capaz de ter gente que acredita nisso, porque a lógica bolsonarista desafia a lógica, né?